Chega, chuazeiros! Começando mais um desafio do canal Chuá. Convocamos dois caras aqui, peritos no assunto. Meu mano DPC, monstro. É isso. Hoje, é hoje. Grande Jones voador. É nóis. E hoje não vai ter pra ninguém. Brunão tá afiado, treinou desde aquele dia, não tá errando uma bola de três. Não, não é não, Brunão? Nunca mais errei. Desde aquele dia eu não errei mais nenhuma bola. Então o esquema é simples. A gente vai começar uma bandejinha, um lance livre e uma bola de três. Cada um tem que completar em quanto? Quanto? Boa, diretora. Um minuto. Da última vez a gente fez em 47-47, tô certo? Tá certo. 47 segundos, 40, que era aquela foi a mística da numerologia. A mística da numerologia. Então vamos pra cima hoje? Estamos preparados? Opa, vamos. E se... Não, eu venho pra falar uma desgraça. E se não conseguir um minuto, aí tem aquele negócio chamado prenda, castigo, essas coisas. Vai ser a bolada de novo tradicional, certo? Certo. E se a gente vai fazer mais de um desafio hoje? Porque a gente quer superar os nossos limites. Nossa, falou bonito, hein? Nossa, superar sim, os nossa. Nossos limites. Gostou, gente? Nossa, eu adorei, cara. Adoro. Isso aí, olha, motivacional. Essa é a pegada, essa é a pegada. Vamos que vamos. Então a gente vai tentar fazer mais de um. Se perdeu dois, aí vai ser o seguinte: 30 segundos de bolada. E 30 segundos de bolada, não sei se vocês já brincaram de pega-pega americano, que você encosta a pessoa congela. Então vai congelar, tomou a bolada, congela por 3 segundos e aí tá livre. Como é que vai ser o 3? Sugerido aqui é de falar Mississippi. A gente vai mudar, vai ser Antetokounmpo. Então você tem que falar um Antetokounmpo, dois Antetokounmpo, três Antetokounmpos, aí você tá livre. Enquanto isso, toma bolada na cara, na boca. Não deixe de se inscrever, deixe seu like e vamos que vamos, torce pra gente aí. Nossa, você viu? Você viu isso? Exato. Você viu isso? Que evolução, moleque! Caralho! Vamos lá! Um, dois, três e vai! Conseguiu 47 na semana passada no outro. No outro esquema, que é mais fácil. Mas desse daqui vocês não tinham conseguido nunca fazer um minuto. Mais uma dessa. Claro, nós vamos fechar isso em uma dessa. Bruno, acertar esse livro de prima, hein? De primeira. Vamos! 30 segundos, você já tem de castigo. Um, dois, três e vai! Thank you.
Evoluímos. Vamos tentar mais uma? A diretora falou que a gente tem 5. Então a gente tenta mais um desse e depois faz dois no... Você sabe que aumenta 30 segundos, né? Meu nome é Tiquitito, caralho. Nunca fugi de uma aposta. Já paguei todas. Eu ia fugir de mais uma? Meu comi lá sabe. Então é isso. Vai ser mais uma nessa, depois a gente vai tentar no modelo da última... Se você não sabe o que eu tô falando, vai aqui que você vai saber qual que é o modelinho. 1, 2, 3 e... Vai! O Gabi fica gorando aqui do lado, meu. Tá com a camisa da Argentina de novo. Não. Mick Jagger. Relembrando o Mick Jagger aí, vocês lembram, né? Vocês lembram já o Mick Jagger? Conhece? Já conheceram o Mick Jagger do basquetebol brasileiro? É, sou eu mesmo. Gabi. Se eu que jogo lá e jogo ruim. A gente tem mais duas chances, né? Já tem 3 castigos. Vamos mudar a estilinha, né? Vamos com a bolinha de confiança. Quando as coisas não estão dando certo no jogo, você vai o quê? Vai pra bolinha de confiança. Exato. Né? Usa o seu melhor jogador, usa o seu melhor talento. Vamos sem inventar hora, sem 9 horas. Vamos pra cima. Demorou? A gente vai usar só o que sabe. Usa o seu jogador, confiança. 1, 2, 3 e vai! Quando um perde, perde todo mundo. Vamos mais uma. Vamos forte. Vamos voltar ao negócio da numerologia. Não, eu vou falar um negócio. Esse negócio aqui é entretenimento. É nada, mano. Pra você, mano. Fala aí pra saber. Você que tem que falar, Tati. Com a minha mente, eu vou a 1000 lugares. Exato, tá ligado? Uau, imaginação uau. Me dá forças pra voar. Tchau, arre, falou e dizeu, mano. Um, dois, três, o quê? Um, dois, três, o tempo voa! 3 e vai! Vai, vai, vai!
The Greek Freak in the house. Boa, time! Boa, time! Era só questão de aquecimento, sim, né? Que a gente começou meio frio, meio mais ou menos marromeno, mas depois todo mundo tava no gatilho, quente, matando bola. Na hora do último quarto, a hora que o jogo vale, todo mundo meteu bola. Isso mesmo. Se inscreve no canal 2%, esse cara é maravilhoso. Se inscreve no canal do Show de Guaraná Chantes. Se inscreve no canal dos dois, se esse vídeo bater 2.000 likes, vai ser um novo desafio, demorou? Então já aceita o dedinho no like. 2.000 likes, porque já vai sair na mesma hora. Mas 2.000, sai o vídeo. E a Carol tá como? É a minha única vingança. Carol ama vocês. Hashtag paz, PAS. Vai, Bruno, 50, conta. Eu conto pra Quero falar que eu tô fazendo 50. Se vocês voltarem lá no desafio, eu dei um boi pra geral. Dei um boi pra geral! Comigo não tem isso não. Vamos agora de 5 em 5.